Olha só, pessoal, que maravilha. Estou aqui no calçadão Miguel Arraes, no setor azul, trazendo para vocês, pessoal, Dreano Kids, é o contato, variedades em conjuntos. Pessoal, o conjuntinho aqui é a partir de R$8 apenas, hein? Olha só o telefone, 81 Pernambuco, 9 na frente, 89-29-66-70. Pessoal, olha só. A maravilha aqui, conjuntinho a partir de R$8, uma maravilha, muito bonito. Lembrando, as camisetas, pessoal, estilo temático de personagens, de desenhos, muito bonito aqui. A variedade é enorme, quer saber o tamanho? Vou passar o tamanho para vocês. Tem um Hulk, tem um Batman, Capitão América, Homem-Aranha, olha só, tem um Mickey aqui. Tem o meu capitão ali, olha só que bonito. Muito bonito aqui, simplesmente um show à parte. Muito legal, olha só aqui. Show de bola, a partir de R$8 apenas o conjunto. Agora eu vou mostrar para vocês o tecido, para vocês verem que lindo. Olha esses, muito bonito. Tem um Sony, a quantidade é enorme aqui, vários personagens. Olha esse Hulk como é bonito. Pessoal, eu percebi uma coisa aqui diferente, deixa eu pegar aqui. Olha, a gente temos o Hulk em estampas diferenciadas, tá vendo, né? Olha ele aqui, ó. Show de bola. O Homem-Aranha, show. Olha só a quantidade aqui, ó. Muito legal, muito bonito. A partir de R$8. Além da gente ter o conjunto infantil para meninos, a gente tem camiseta para as meninas. Tá de quanto, mãe, essas camisetas aí? R$5 apenas. Pessoal, R$5 apenas, uma maravilha. E temos também, pessoal, esse vestidinho aqui, ó. De R$8 apenas, muito bonito. Se permite um show à parte, olha só que lindo. Muito legal. Olha aqui a quantidade. É enorme. Liga pra gente. Ô mãe, que tecido é esse que a senhora trabalha aqui? Como? O tecido? São em malha algodão. Malha algodão? É, malha algodão. Pronto, show de bola. Ô mãe, a partir de quantas peças? Pedindo pra entrega, para excursões. 20, 30 peças. A partir de 20 peças já tá enviando. Excursões, transportadora. A senhora faz correios? Correios não. Não? Não. Pronto, beleza, tranquilo. Então, pessoal, é isso aí, ó. Só excursões que a gente faz, então é só você chegar junto. É Dreano Kids, pessoal, contato, variedades em conjunto. Organização Marinaldo. Pessoal, telefone é 81 Pernambuco, 9 na frente, 89-29-66-70. Calçada Miguel Arraes, setor azul. Rua N, o box aqui é 13 e 14, tá bom? Então é isso. É só você chegar junto e comprar com a gente. Olha só o nosso box, muito lindo, maravilhoso. Chega junto com a gente. Lembrando, ao comprar o pedido, estuve através desse canal para ligar o carro nosso fornecedor. Leve assim para quem está começando a montar seu loja, ganhar seu dinheiro. E é claro, ligar para a gente sempre, como eu sempre falo, a gente está no Dubai, das confecções. Muito bonito, quero que vocês cheguem junto aqui para a gente fazer acontecer.